É porque assim, eu entendo que a vida é complexa. A gente tá do lado comunista aqui hoje. Não, e, né? É, é tá meio. Tô meio <laughs> não, e, assim, e a vida é complexa. Por isso que, assim, é, se você pega os maiores de qualquer coisa, você você com, com a parte de memorização. É, você pode descansar dois dias antes de ir pra um grande evento? Você estudou muito o, o que você queria fazer. É, então, existe também do outro lado, que é o lado de quem é, invalida 100% do mérito. Que é a mediocridade. Ah, não, concordo com você. Concordo Porque, por, por você. exemplo... Vamos, vamos voltar no caso, no caso que você deu. É, um editor, seis horas. Pra gente ter o mesmo parâmetro. Aí ele faz isso em duas horas. Se eu liberar ele para ir embora... Provavelmente com o tempo... Ele vai passar a fazer em três horas... Ou ele não vai se desenvolver mais. Se ele tiver que fazer dois vídeos de duas horas... Vai ficar bom nisso. Se ele para com o tempo... Então, assim, eu fui um mau chefe... De não incentivar ele a fazer coisas melhores... Amanhã ele parou no tempo e tem todos os outros editores fazem em uma hora e fazem um vídeo, porque veio IA, veio novas técnicas, o cara estudou Photoshop. E aí, o mérito do chefe em reforçar a performance do, do, do funcionário, do prestador, fez com que eles evoluíssem ou não. Meio que o mestre Miyagi, tipo assim, confia no processo, faz isso. Porque na hora que você precisa dos skills, eles estão lá. Então, é, eu entendo que é uma questão muito complexa de, de se lidar. É, mas, em geral, o, o, só o, o que eu não gosto muito de fazer é quando você tira a questão do mérito do outro lado. Tipo, então, se não há mérito... Ah, tudo é aleatório. É, não, é aleatório. Não é, não, aleatório. É, o Messi, não, sim, é, vários o Messi é aleatório. Cristiano Ronaldo é aleatório. O é. Neymar é aleatório. O, sei lá, o Obama é aleatório. Tudo é aleatório. Não é, eu não acho que é assim. Acho que todo mundo chegou em posições muito relevantes. Sim, mas dá a partir se dedicaram muito, seja com liderança, seja com a própria vontade, você não estaria aqui hoje se não tivesse muito mérito de correr atrás, de fazer as coisas, de ir se expor no, em tantos programas. De decorar 700 códigos Sim. de barra. Meu só Deus, que tem né? muita gente tá ouvindo você e achando assim, pô, é... ah, mas então é, eu não tenho mérito porque, olha só... É, eu não tenho essa oportunidade. Não, mas talvez ele não vá, as pessoas não vão se inspirar no, no Alberto na pelo ângulo da onde ele partiu, mas vão se inspirar nas, nas proezas, nas conquistas. Né? Mas é meu ponto de. A, da onde ele partiu? Não na parte de educação, mas da parte de. Eu quero simplesmente ser muito foda em memorizar as coisas. Ponto. Ah, sim. Então, pois é, mas agora tem uma, só um detalhe que, inclusive, tem um livro bem legal, chama Outliers, deve conhecer. Sim, uhum. Que a gente começa a falar: que é que, que, que eu não sou um outlier nisso? E eu não sei. Foras de série em português, né? Pra é quem... é fora de série. É... É. Eu não sei quantas pessoas que vão ter essa obstinação que eu tive. Exato. E, e agora, quando a gente vai falar de mérito, a gente também está falando às vezes para grandes faixas da população. É. Agora, eu concordo com você que a gente não tem que simplesmente falar que não existe mete para nada, porque senão o problema é a gente não reconhecer que sem outras pessoas a gente não chega longe e sem a gente ter Legal. uma boa equipe a gente não chega longe se a gente não tiver oportunidades a gente não chega longe uhum. se você pensa por exemplo nas conquistas que você tem na sua vida toda ou pensar nas minhas cara às vezes foi uma conversa às vezes teve uma conversa com uma pessoa que você nem achou que ia ser relevante que foi mega relevante para sua é. vida não, sabe ah. Mário me ligou um belo exemplo o Mário me ligou para fazer um podcast há dois anos atrás não, não tinha flow era tinha um flow. pouco mais dois anos e meio é, é. Dois anos e meio é, e eu falei pô Mário, demorou tô passando na sua casa eu tava no, na estrada do Rio para São Paulo e adulto, fui direto né? para casa é. dele se eu não tivesse passado lá talvez não teria o podcast eu não ia a gente não ia tentar ir atrás do flow eu não ia tipo, eu estarei no sabático mas ia fazer outra coisa como eu estava no sabático e o Mário me ligou E a gente queria fazer um podcast e a gente conheceu o flow muita coisa aconteceu então, Inclusive pro Flow, né? Como é. estrutura, empresa. E se eu não tivesse é, trabalhado com o Mário e morado com ele quatro anos, no, há uns 15 anos atrás, é. talvez você não tivesse me ligado quando você pensou em fazer um podcast. É um ótimo exemplo. É um ótimo. Agora, é um ótimo. o que eu penso sobre esse exemplo, que é excelente, é. Podia ter surgido a oportunidade de você não estar preparado também. Uhum. Ou seja, essa questão do mérito é só isso, ah, é entender É isso que, que, que falando, A de aproveitar a oportunidade. É, tá a falando. gente tem que ter, aproveitar a oportunidade. Agora a oportunidade tem que surgir. Uhum. E, é. enfim. É, é, isso, é esse é o ponto que eu penso. É, eu, eu, eu concordo, concordo, penso, concordo. Assim, agora acaba sendo uma discussão mais semântica também é... sobre o que é que significa ter méritos e É que, é que para mim, assim, o mérito é em, em tudo, na verdade. É, nós somos um. um nós vivemos num um planeta que nós somos indivíduos, mas existe uma questão coletiva. Todo mérito, ainda que individual, vem do coletivo. Porque Com o, o é, mérito. Essa parte de uma base já desenvolvida. O Cristiano né? Ronaldo só é o Cristiano Ronaldo, porque um, ele tem um mérito pessoal. Ele se alimenta bem, ele dorme bem, ele, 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 ele quer ser uma máquina até os 40 anos. Mas ele também tem um bom empresário. Exatamente. Ele entrou logo cedo num time que deu oportunidades para ele. Então, assim, existe é. um mérito coletivo também na, nos Perfeito. grandes... Perfeito, mas muita gente não reconhece mérito coletivo.